Aquela pessoa materialista, gananciosa, ela não vai mais esconder. Aquela pessoa que fala mentira, que sempre está fazendo as coisas em proveito próprio, você vai perceber, você fala, meu Deus. Então nós vamos começar a ser transparentes. E com isso, nós vamos inclusive ter a condição de captar. De repente você está perto de uma pessoa e você vai começar a captar alguns pensamentos, você fala assim, mas eu não... Meu Deus do céu, o que é isso? Você está captando de uma outra pessoa. Tem uma prática que a gente chama de fazer um psicotranse. Psicotranse é quando você fica perto de uma pessoa e começa a captar as informações que ele tem, às vezes na aura dele, no campo mental, e você começa a falar para a pessoa fala assim, mas como você sabe isso? Esse psicotranse que nós vamos fazer ele assim, muito calmamente, tranquilo agora. Isso vai causar o quê? Muito desequilíbrio, porque do tipo, como eu vou ter que administrar isso, eu preciso resolver os meus problemas emocionais, para mim, para que eu não fique doente, né? Ou seja, hoje o objetivo do divino é realmente despertar os seres. Nós precisamos despertar. E a todos nós desta configuração que a gente vem, que tanto nos desequilibra, né? Do tipo, você é uma coisa que você passa, mas você não é. Como você vive assim? Eu não gosto de você e eu faz de conta que eu gosto? Como eu vou viver agora? Eu tô com você há quantos anos? Há 20 anos, 25, 30 anos. Mas eu nunca gostei de você. Eu tô com você, sabe, pela circunstância. Você não vai conseguir ficar mais. Você não vai enganar mais a pessoa. Você vai falar, meu Deus, e agora? Ou seja, muitas pessoas não estão na sua verdade. E a partir de agora, o divino vem trazer esta coisa maravilhosa para nós. Nós vamos ter que ficar na nossa verdade. Então nós vamos ter que viver com o desacerto das pessoas muito mais abertamente. Hoje você disfarça. Oi. Você não vai conseguir mais disfarçar. Ou você é ou você não é. Para que isso? Para que você comece a ser. Então, o momento do caos, agora que vai começar, é o momento do caos da alma. Nós, minha gente, nós precisamos sair deste padrão, desta vibração enganativa que nós estamos, para a gente evoluir. Nós precisamos ir para a verdade. Quantas pessoas falam, oi, tudo bem? Por dentro estão falando, vai para aquele lugar, não aguento essa pessoa. Mas vou fazer o quê? Né? Eu tenho que fazer o meio de campo. Ah, é? Você quer continuar a viver uma vida falsa? De falsas imagens? Falsas ideias? De nós mesmos? Você já imaginou quando a gente desencarna? Nós sempre negamos o que nós somos de melhor. Nós sempre negamos. Aí quando a gente desencarna, aí você olha e fala assim, como André Luiz, né? Por que eu tô aqui no umbral? Porque eu bebia? Você não toma um susto? Nós somos assim, a gente desencarna. Outro dia eu estava falando com um amigo espiritual e ele disse assim, existem bilhões de espíritos vagando. Agora eles fizeram uma limpeza nas zonas abismais. Eu disse assim, mas por que tanto espírito? Por que ninguém se conhece? Por que ninguém se conhece? Porque a gente vem num conjunto de ego, né? De uma sociedade egóica que dita a norma, você tem que estudar, mas eu não gosto disso, mas você tem que estudar. Mas não é isso que eu quero, eu quero dançar balé. Mas não pode dançar balé. Onde já se viu um homem dançando balé? Sabe, claro, estou dando um exemplo só. Não tem nada demais, pelo contrário, lindo. Os homens dançando balé é um negócio maravilhoso.
Eu acho fantástico. Então, aí o amigo espiritual disse assim: sabe por quê? Porque vocês são desconhecidos. Como assim desconhecidos? Não, vocês precisam se conhecer. Ou seja, vocês precisam tirar esta roupagem. Não é fácil, né, minha gente? A gente vem com essa roupagem do isso é certo, isso é errado, isso pode, isso não pode, isso é permitido. Não, isso não é permitido. Ah, não é? Não. Então tá bom. Mas eu gosto disso, mas não é permitido. Mas, sabe, tem uma coisa aqui que... Ai, meu Deus, mas não pode, tá? Isso não pode. Não, não pode. Não, não pode. Então tá bom, não pode. Aí eu fico vivendo essa falsidade, eu fico vivendo enganativo, aí eu desencarno, quando eu desencarno, eu olho para mim e digo, meu Deus do céu, o que está acontecendo? Mas eu sou isso? É, você é isso. Ou seja, você não tem muitas vezes oportunidade de colocar a tua beleza para fora. Ou seja, o que é a beleza? É quem você é, a sua beleza divina, os seus dons, a sua capacidade de produzir alegria e realização na vida que você tem aqui, que você está. É, você... Ah, não pode, né? Pode. Eu não posso ser sincero? Não, porque a tua sinceridade, eu vou te julgar, eu vou falar que você é ignorante, eu vou... Ah, sabe o que as pessoas fazem? Ai, a pessoa é tão doce, é doce da boca para fora. E quando acontecem as coisas, ela consegue ser doce? Não. Não consegue ser doce. Então a gente vive de aparência. Eu sou uma pessoa, eu quero ser uma pessoa que eu não sou. Né? Essa omissão, sabe o que ela traz? Doença. Doenças gravíssimas. Então, agora que o plano divino, ele está vindo mais ao nosso encontro, ele sempre esteve em nós, só que ele está vindo agora para que comece a acontecer o caos da alma, ou seja, nós vamos precisar tirar as nossas falsidades, as nossas máscaras. Nós estamos colocando a máscara para sair e vamos ter que tirar as nossas máscaras. Não adianta que você não vai enganar mais ninguém. Isso, olha minha gente, isso vai ser muito sério, né? Ou você quer ter doenças agora? Doenças gravíssimas que vão matar a gente rapidinho. Uma mudança que teve, quantas pessoas não desencarnaram de infarto, de AVC? Quantas pessoas, minha gente? Uma mudança pequena, porque nós precisamos ser sinceros agora. Não podemos mais nos enganar, nem mentir para nós e nem mentir para as pessoas. Isso é muito sério. Nós vamos ter que nos autodescobrir. Thank you.